Salve, salve, galera! Tudo na paz com vocês? Aqui é o Game Shooter. Vou jogar, galera, esse game retrô, Psycho Pinball. Iniciar o jogo. Vou jogar, galera, uma partida em cada uma dessas mesas de pinball. Começar por essa aqui de baixo. Iniciando a partida. Ai, vai lá pra cima, isso. Vem pra cá pra baixo, não. Ah, foi direto pro buraco. Que bosta. Comecei benzão. Música é maneira. Ai, mandei lá pra cima. Que maneiro. Ai, volta pra cima. Ai, acertei ali. A casa do circo. Não. Ah, foi direto pra fora. Foi pro meio do buraco. Não. Isso. Ai. Vem. Isso. Olha lá pra cima. De novo a casinha do palhaço. Casinha do palhaço, no caso do circo. Acertei. A boca da caveira. Fiz a caveira engolir. Ué. O que tem que fazer aqui? Sem bônus? Não entendi nada, mas tudo bem. Segue o jogo. Não, não vai pra fora não. Isso. Vai pra cima. Não! Direto pro buraco. Bagaço. Não, não. Ai, pensei que ia direto pro buraco. Ai, acertei de novo. O circo. A casinha do circo. Isso. Ai. Volta pra cima. Acertei de novo. A casinha do circo. O bagulho tá doido. Ai. Quase que ela foi pra buraco. Foi. Agora foi. Jogo maneiro, galera. Ainda tem alguma bola? Tem. Não. Esse aqui é direto pro buraco. Acertei de novo. O circo. Casinha do circo. Não. Pra fora. Direto pro meio do buraco. Opa. Mais uma bola. Tem quantas bolas? Sei não, só sei que eu tô jogando. Não! Ai, que bagaça! Acabou, né? Tem mais alguma bola? Acabou. Game over. Vou avançar. Agora vou jogar essa segunda mesa aqui. Lado esquerdo, né? Da tela. Opa! Ai, a cabeça é bobra! Ai, não! Ai, a bruxa! Ai, a bola voltou! Só foi! Entendi nada! Opa!
Essa mesa de pinball lembra muito o Halloween. Não! Tá pra cima, isso! Opa! Cadê a bola? Qual é a bruxa? Ai! Mostrou a bruxa, mas não mostrou a bola. Quando mostrou a bola, foi pro buraco. Fui direto para o buraco. Opa! Ai! Faz isso não! Sua abóbora malvada! Não! Isso! Aí, acertei a abóbora! Ai, cadê a bola? Aqui, do lado esquerdo! Tava procurando a bola pro lado direito e ela veio pro lado esquerdo. E agora foi direto pro buraco, pro meio do buraco. Ai, de novo! A bola vem de repente do nada. Aparece do nada. Depois que ela vai direto pro buraco. Opa, acertei aonde? Acabei nem vendo. Ai, voltou aqui pro lado esquerdo da tela. Não! Direto pro buraco. Ai, ai. Essa mesa de pinball realmente é com tema Halloween. Já que tem essa frase que tá no meio da tela. Ai, não! Isso! Olha lá, no meio da mesa tem aquela frase ali. Deve ser doce ou travessura, sei lá. A frase que é usada no Halloween nos Estados Unidos. A cara da bruxa. É a bruxa. Não. Ai, me lasquei. Acabou? Acabou. Game over. Primeiro eu joguei a segunda mesa de pinball. E agora eu vou jogar a terceira. Vou jogar essa aqui de cima. Wild West. É, faroeste. Opa! Som de tiro. Mesa maneira. Gostei dessa mesa. Não! Direto pro buraco não, isso. Opa! Não! Foi direto pro buraco. Uai, a bola voltou. Não! Isso. Banco. Não. Isso, agora vai pra cima. Não, direto no buraco. Ai, achei que fosse. Opa, som de tiros. Ah, direto pra fora. Que bosta. Não! Isso! Vai pra fora não! Vai pra cima! Opa, cadê a bola? Ai, voltou! Voltou na mesma velocidade que eu mandei ela pra cima! Ai! Fui direto pro buraco! Deu ruim? Não, ainda não. Opa, encaixei lá no buraco. Não, pra fora não, vem pra cá. Era pra direita, minha filha. Não pra esquerda. Opa, a bola já voltou. Ai, tinha aquela outra paleta ali em cima, não tinha visto. Eu cheguei até lá no início usá-la, mas nem vi que tinha ar direto no buraco não. Opa, cadê a bola? Cadê a bola? Ai, ela desceu ali. Ai, voltou. Não, o buraco não. Lá pra cima, isso. Ai, consegui acertar. Usar essa palheta. Ai, foi direto pro buraco. É, deu ruim.
Deu esse um up. Olha lá, deu ruim. Deu game over. Jogar, galera, mais uma partida. Vai ser na quarta e última mesa. Essa aqui da direita. Ih, mesa maneirinha. Aí, é com o tema do mar. Alô, povo. Não, não. Tentei parar a bola ali na palheta da esquerda, mas não deu. Não, de novo não. A bola acabou voltando, não sei como, mas voltou. Não, desgraça. Ai, desgraça. Me lasquei. Normal. Não! De novo arremessou lá pra cima. Vai pra cima! Isso! Que isso? Que terremoto é esse? Maneiro! Eu não esperava não! Mas foi maneiro! Ai, quase foi direto no buraco! Ai! Direto no buraco! Maneiro, a mesa tremendo! Já nas mesas anteriores, nas três anteriores, não tinha essa tremida. Esse terremoto? Será que é terremoto? Não sei. Fala, maneiro. Show de bola. De novo? Acertei de novo, duas vezes seguidas. Três vezes eu pedi música. Ah, não. Três vezes eu ia pedir música no Fantástico. Ai, direto no buraco. Vai pra cima. Ah, acertei de novo. Sei que não foi três vezes seguidas, não. Opa! Opa, tem mais uma, duas palhetas aqui em cima. Que maneiro! Ai, dá pra fazer mais pontos aqui em cima. Minha baleia! Opa! Foi pra onde? Ai, desceu direto. Isso! Ai, me pegou desprevenido e foi direto pro buraco. É, parece que deu ruim. Deu ruim? Se aparecer um up... Deu ruim, ah, apareceu, deu ruim. Deu game over. Ah, vou colocar o nome não, galera. Consegui, galera, mostrar mais um game retro pra vocês. Vou encerrar, galera. Que esse foi mais esse outro game retro. E voltarei em breve, galera, com mais games retro no canal. Tamo junto, galera. E partiu!